Há décadas, Montemor é governado por Crisélia, uma rainha justa e honrada. Seria este o mais afortunado dos reinos se não lhe faltasse o mais precioso dos bens, a água. Ao contrário de Montemor, a água é abundante no reino de Artena, governado pelo rei Augusto. E por isso foi selada uma aliança entre os dois reinos. A água de Artena, em troca do minério de Montemor. O que existe há décadas não é uma aliança entre os dois reinos, sim uma amizade entre seus monarcas, velhos monarcas. Mas o futuro de Montemor e Artena pode depender de uma escolha. Quem é você? Meu nome é Amália. Vossa Alteza sabe que nenhum nobre, principalmente o príncipe herdeiro, jamais poderia se casar com uma plebeia. Eu me apaixonei por ela. Tudo que eu quero daqui. Agora. Alguns de nossos aliados sequer reconheceriam essa união. Eu sei quais seriam as consequências. E estou disposto a enfrentá-las. Vivemos novos tempos. Atenção, guerreiros! Nós precisamos fortalecer o nosso exército. Vejo que a princesa tem grandes planos para o futuro de vosso reino. Guerra? Mas guerra contra quem? Avante! Você faz suas escolhas. E suas escolhas fazem você. O que vai acontecer agora? Nada que nos separe. Em janeiro, Deus Salve o Rei. A nova novela das sete.